Voltamos, voltamos. O que aconteceu? Deu 4 horas de transmissão. O que o Facebook faz? Derruba. Obrigado, Facebook. Te amamos. Mas eu acho que eu consegui fazer e voltar no menor tempo possível. Obrigado já ao Alexandre Oliveira, a Mércia Cabral aqui conosco. Felipe Faria também já entrou. A Nádia também já entrou. João Batista do Badminton entrou. Daiane Oliveira entrou. Isso aí, gente. Vão chegando, vão chegando, vão chegando, vão chegando. Tínhamos 4 horas e 10 minutos. Eu queria aproveitar os últimos pontos ali para ler os comentários e mostrar os placares antes de fazer a troca do link. Mas o Facebook não deu brecha. 4 horas e 10 minutos de transmissão, ele tirou da tomada. Então nós estamos no ar com a quadra 3 e 4. Eu estou acompanhando a 5, 6, 7, 8 nos momentos decisivos. Aquele nosso esquema, turma. Eu trago e venho para cá. Valnei Antônio, está ok agora. Beleza, que bom saber. Vamos lá para a quadra 7 e 8. Mais um pouquinho aqui, o pessoal do Miratos vai começar a fazer ola. A torcida tá gritando demais, demais. E a torcida aqui do SESI pro Vinícius Orbolato também. Vinícius que mantém a sua vantagem de 4 pontos após a vitória no primeiro set. 5 pontos agora para o Vinícius no segundo set. Quadra 2 e 3. Pausa rápido para tomar um golinho de água enquanto seguimos aqui firme com a competição. Vamos dar uma olhadinha, quadra 7, 8. Tudo certo, quadra 7 encerrado. Parabéns, Vinícius Orbolato, fechou seu jogo também 2 sets a 0. Quadra 8, o placar falhou. Vamos então, quadras 3 e quadra 4 no momento agora para vocês. Quadra 8 do Murilo. O Murilo Horst. Hart. É que apagou o placar aqui, daí eu tirei só pra até me posicionar pra saber quem que é. Mas
Um atleta de Mafra, sobrenome Hort, tem um M, acredito que seja o Murilo. Daqui a pouquinho, assim que iniciar o jogo da quadra 7, nós vamos lá. Até porque eu não tenho parcial nem do placar manual do jogo do Murilo. E nem o digital, o painel ali, o placar do televisor. Então, tô muito na roubada e tô sem jogo na quadra 7. Então, vamos mais um pouquinho aí, quadra 2 e 3. Quadra 6, Vitória. Com todo esse apoio do pessoal. Quadra 4, 1, 2, 3, 4. Quadra 4, 11 a 7. Ah, bonito, Pernambuco está na quadra de número 4. Nesse momento com 4 pontos abaixo. Então 7-11 contra atleta do Paraná. Não sei exatamente de onde que é, mas eu acabei de ver pelo técnico ali. Cada quadra 4... Projeto Pia Marta, Matelândia, daqui a pouquinho já está sendo anunciada. 2 e 3, eu vou pedir para 3 e 4. Daqui a pouquinho teremos imagens das quadras 3 e 4, tá bom? Quadra 2 não tem jogo, quadra 3 é segundo set, então... Quadra 2 eu não consigo nesse momento. Bonito está jogando? Sim, na quadra número 4. É a Tainara? Não, não é a Tainara. Mas alguém de Bonito está em quadra nesse momento. E eu já pedi para posicionarem a câmera de forma a isso aí, ó. Do lado direito do vídeo, a atleta de Bonito no Pernambuco. Contra a atleta que é do estado do Paraná, do Santa Mônica. Isso aí. E na quadra 3, não tenho. Vai começar o terceiro set, tá 0 a 0. Daqui a pouquinho o início do terceiro set. Na quadra número 6. Duas atletas chegando, disputa local, né? Ação Social São Vicente de Paulo, região oeste do Paraná, e também a atleta de Matelândia. Ah, agora temos placar também manual, mas na quadra de número 8. Então vamos lá rapidinho para a quadra de número 8. Tem Mendonça em quadra? Cadê Mendonça? Pá, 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 pá. Não.
Não mesmo, Nath, porque eu adoro cometer gafes nos jogos do Mendonça e não vejo ele em quadra, tá? Quadra de número 8, 4-1 para o atleta de azul. Matheus perdeu o primeiro set e nesse momento dois sets abaixo. Não, ele venceu o primeiro set, desculpa. Matheus Horst de Mafra, ele venceu o primeiro set e está com 3 pontos de vantagem no segundo set. 5-2, 5-3 agora. Na quadra de número 8, que é esse que vocês estão acompanhando. Vamos lá então no jogo mais à direita do vídeo, como se fosse na quadra central. Na parte inferior ali, atleta do Bonito, do Pernambuco, atleta do Santa Mônica. Mais à esquerda nós temos Ibirama Badminton e também atleta do Santa Mônica. Laureci de Bonito, Pernambuco, já começou? Então é a Laureci que está ali na quadra mesmo. Felipe, quem está ganhando? Quadra 2, Vitor de Caruaru. Posiciona a câmera na quadra 4. Já está no ar, quadra 3 e quadra 4 está aí. Vamos, Laureci. Vem Salvador, Real Bonito, Daniela e João chegando agora também. Quadra 8, Murilo Hort, já falei quanto é que tá o jogo. Deixa eu ver como é que tá aí, quem mais? Lúcia Anzai. O atleta Anzai ainda não entrou, mas que bom que você tá aqui. Qual o placar do Lucas Caneda? Não sei nesse momento, José Roberto. Não consigo te informar quem é. Qual o placar do Lucas? Daqui a pouco eu vou me posicionar. Lavínia, Pia Marta, Matelândia. Exatamente, na quadra de número 6. Só que na quadra de número 6, a marcação dos pontos está sendo feita de forma manual. E aí eu não consigo ter ideia do placar, porque o aparelho do árbitro de cadeira não está emparelhado com a televisão. Aí, projeto Pia Marta no ar, no detalhe, quadra de número 6. We'll be right back.
Ó, o Alcindo Hort tá perguntando aqui se eu sei o resultado, o placar do jogo dele, que tá acontecendo ali na quadra de número 8. Né? Ele venceu o primeiro set e no segundo set tá 17-9 para o Murilo. Tá? Então o Murilo aí tem 8 pontos de vantagem, 7 pontos de vantagem agora, 17-10 no segundo set, Murilo na frente. No detalhe, aí estamos acompanhando os jogos das quadras 5 e 6. E os jogos da quadra 3 e 4. Tem algum que está acabando? Daqui a pouquinho, mais um pouco dos jogos da quadra 3 e também da quadra número 4. Ó, Mendonça. O jogo do Mendonça, daqui a pouquinho. O Mendonça vai jogar na quadra de número 7. Tá? Daqui a pouquinho, Mendonça na quadra 7. Cadê o Lucas Caneda? Boa pergunta. Não tô localizando ele por aqui. Quadra 8 é o pedido da Maria Eduarda Pereira. Vamos porque é match point na quadra 8. Você tem toda a razão. Match point para o Murilo, 20-11, 12-20, na quadra de número 8, match point, daqui a pouquinho quadra 5 e 6 com o pessoal de Matelândia. Estava perdendo 21-12, virou para 24-22, isso no primeiro set, né, Alcindo? Exatamente. Professor Rogério, lá do Acre, entrou novamente aqui na nossa transmissão. Muito obrigado, professor Rogério. 21-13. Murilo cumprimentando a árbitra de cadeira, cumprimentando também o seu adversário. Um momento bacana aí do esporte. Parabéns, Murilo. Isso aí, Alcindo. Quadra 3 e 4 agora para vocês aí no detalhe. Um pouquinho mais para a esquerda, isso, ó. Agora jogos da quadra 2 e da quadra 1. E fase final, 19-18 na quadra de número 1. Vamos acompanhar aí a quadra de número 1, essa parte de encerramento da quadra número 1. Match point na quadra número 1, vamos lá. É o atleta de Caxias do Sul, do Murialdo. 20-19, ou fecha ou empata. Murial do Caxias do Sul, Santa Mônica é Curitiba. Terceiro set, 20-19. Com esse erro, jogo encerrado na quadra de número 1, 21-19. Parabéns aos atletas. Jogo da quadra 1 encerrado, quadra 3 e 4 também está encerrado. Então vamos para os jogos das quadras 5 e 6, porque na 7 e 8 também não temos jogos nesse momento. Daqui a pouquinho, 5, 3, 4, 7 e 8, 4 quadras esperando os jogos, apesar que já são 9h50 da noite, eu acho que não deve... nem... Não, jogo na quadra 1 ainda tem jogo de simples feminino. Pelo adiantado da hora, eu achei que não fosse ter mais rodada, mas ainda tem jogos sendo anunciados para a quadra de número 1. Quadra 4 tá quanto? Sandra Silva. Deixa eu pedir pro Célio para ele ir para quadra 3 e 4. Tá, daqui a pouquinho a câmera vai estar posicionada na quadra 3 e 4 e daí eu tento buscar olha lá, ó. Quadra 3 e 4 é onde ele está. Na 4 não tem jogo, na 3 não tem jogo, apenas o jogo da quadra número 2, ó. Tá tudo vazio, gente, tá ok?
Voltamos para a quadra 5 e 6. Quadra 4 não tem jogo, gente. Elaine Araújo está pedindo aqui, ó, vamos lá na quadra 4? Ó, não tem jogo nesse momento na quadra 4. Só um pouquinho, gente, fechou aqui meu Facebook do celular, então eu tô abrindo aqui para poder ver os comentários. Ó, para mim, por exemplo, o último comentário aqui é do João Henrique, quero ver a quadra 8, quadra número 8 não tem jogo nesse momento, tá? Então eu acho que o Facebook tá demorando muito para trazer para cá, né? O Laurici perdeu, foi isso? Ah, Facebook, você não pode demorar tanto assim, amiguinho. Você já derrubou o nosso link anterior? Os comentários de vocês estão chegando com tanto atraso que a maioria dos pedidos de vocês são jogos já encerrados, né? Maioria das solicitações são jogos já encerrados. Ah, Rafael, mas como é que eu faço então para saber se ganhou, se perdeu, como é que foi? Vamos lá então, gente. Tô colando novamente para vocês aqui o atalho do Tournament Software, tá? Vocês cliquem nesse ícone, ele vai abrir uma janela do navegador, tanto no computador como no smartphone ou tablet. Vai ter 5 ou 6 abas, agora não me recordo bem, mas uma das abas chama-se Matches. É só entrar em Matches que vocês vão ter todos os resultados e em qual... Aonde não tem o resultado definido são os jogos que ainda restam e vocês conseguem já ver a programação de sexta, de sábado, de domingo, que horas é o último jogo da competição, tudo vocês têm lá. Lógico que alguns jogos de sábado, de domingo, né, quando chega nas fases de semifinal, como não aconteceram nem as quartas, vai estar lá, vencedor do jogo tal, quem ganhar nas quartas vai passar para a final, isso é meio óbvio, né? Mas vocês sabem lá que a final da categoria sub-13 vai ser no domingo, meio-dia. Então acessem lá o link, beleza? Vai ajudar bastante porque tem muitas informações aqui que eu gostaria de ter, né? Mas eu não tenho para poder contribuir ainda mais para vocês, tá bom? Espero que vocês compreendam aqui a minha posição. Mas eu estou acompanhando aqui os links e sempre que possível eu peço para o cinegrafista fechar no telão, pontuar as quadras, para que vocês não fiquem sem as informações aí dos seus atletas, para vocês estarem acompanhando conosco aqui. Do Circuito Nacional de Badminton, quarta etapa. Essa competição que fecha com chave de ouro a programação de 2019 do badminton. Ó, o jogo da quadra 6, a marcação está sendo manual. Então eu não consigo saber quanto que tá, porque o árbitro está bem ao meu lado direito, assim, estamos bem paralelos, então eu não tenho um ângulo para ver o placar lá de Matelândia e nem da Ação Social São Vicente de Paulo. É, o pessoal da Ação Social São Vicente de Paulo, de Paula... Nesse momento, com atletas nas quadras 5 e 6. Nós seguimos. Quadra 5, quadra 6. Mais um pouquinho. Ó, quadra 2 está no terceiro set. E na quadra número 1, eu não sei quanto é que tá, porque o placar lá no fundo não tá e o árbitro tá de costas pra mim.
Deixa eu ver se eu consigo posicionar a câmera melhor lá na quadra número 2. Estamos no terceiro set, aqui na quadra número 2. Pedi que posicionassem melhor a câmera, ó. Vocês conseguem acompanhar aí. Jogão, terceiro set. Ibirama, badminton. E Santa Mônica. 9-5 nesse terceiro set. Aqui tá 11 para alguém. No jogo aqui de Matelândia, alguém fez 11. Eu só não sei quem, mas Prof. Dai já em quadra, posicionando, conversando com sua atleta. Então seguimos com o jogo da quadra número 2. Tivemos jogo anunciado para a quadra de número 1, mas os atletas ainda nem chegaram. Quadra 7, o Vitor Rajert do Santa Mônica fechou, nós acompanhamos esse último ponto. Na quadra de número 8, nós temos um atleta do Miratos e um atleta do Paulistano disputando. 8-4 para o atleta do Miratos, 8-5 nesse momento, 3 pontos de vantagem sobre o atleta do Sport Clube Paulistano. Jefferson Marques Landau conosco aqui, acabou de entrar, Everton da Rocha Andrade de Paula também. Professor Rogério lá do Acre. Conosco aqui, tem mais um atleta também que disputa pratica o badminton lá do Acre. Então, se nós temos 10 estados representados com atletas aqui na competição, nós temos 12 estados brasileiros com representantes da transmissão. 12 estados já participaram aqui dessa competição. Para quem chegou agora, ou para quem perdeu, olha só os números da competição. 324 atletas, 506 jogos, 45 modalidades, são 47 clubes, representando 10 estados em 4 dias de competição que acontecem jogos, esses 506 jogos, em 8 quadras aqui no ginásio de Camboriú. Agradeço a todos vocês que estão conosco até esse horário, 10 horas e 1 minuto. Obrigado por estarem conosco aqui. Vamos lá, Projeto Matelândia, na quadra 6, quadra 5 e quadra 6, Ação Social São Vicente de Paulo. SESI está jogando, SESI Paulistano, não é SESI, não, no momento nenhum atleta do SESI
jogando, apesar que lá na quadra número 1 tem um atleta do SESI conversando com o técnico e já foi anunciado um jogo para a quadra de número 1. Então pode ser o último jogo da quadra número 1, um jogo com a participação de um atleta do SESI. É isso mesmo. Miratos do Rio de Janeiro e SESI, quadra de número 1. Daqui a pouquinho eu viro a câmera para vocês. Na verdade, o jogo já começou, já tinha sido anunciado, né? Nesse momento, 12-6 para o atleta do Miratos na quadra de número 1 em cima do atleta do SESI. Tá? Daqui a pouquinho vamos mostrar lá para o Alex Dias e todos de São Paulo, para quem está torcendo para o SESI, isso daí, tá? Jogo encerrado. Jogo, nossa, deu uma interferência aqui forte. Jogo encerrado na quadra de número 6. Jogo encerrado, Projeto Matelândia. Projeto Matelândia. Projeto é Pia Marta. Matelândia é a cidade. Não vamos complicar as coisas, Rafael. Só porque tá 14 horas ao vivo, vai agora falar que a cabeça tá parando de funcionar direito? Não, né? Então vamos lá. Vamos lá, gente. Quero ver coraçãozinho subindo aqui, likezinho na transmissão. Me ajudam. Me ajudem. Coloca lá pra mim depois, fazendo favor. Alex Dias, coloco. Aonde? Qual jogo? Pra quem você tá torcendo? Muito obrigado, meus parceirinhos. Olha lá. Likezinho subindo, coraçãozinho. Pessoal de Matelândia subindo. Projeto Pia Marta. Eu acabei perdendo o último ponto. O ponto eu até assisti, mas eu não tinha a informação do placar. Pessoal, vocês... É, a Márcia e o Fábio, confirmem pra mim, deu boa ali? O atleta de vocês ganhou aqui na quadra número 6 aí do Pia Marta, aí de Matelândia? Eliane Urbolato, SESI, quadra 1. Mais um pouquinho, porque eu vou pôr na quadra 1 e 2. Só tenho que posicionar a câmera melhor lá. 1 e 2, porque na quadra 2 nós já temos no terceiro set. 1 e 2. Isso, daqui a pouco, sinal lá da quadra 1 e 2. Ah, Márcio Fábio confirma aqui, não... Não tem problema, não foi dessa vez. Vai voltar forte no treinamento. Acompanhar as dicas ali da Prof. Dai. Exatamente. No feminino é Itapetininga que está jogando. Nós não temos... Itapetininga. Ah, sim, aqui na quadra 5. É... Pela abreviação ali que eu tô vendo, não é Itapetininga. Não, claro que é. Itape. Natasha. Natasha acabou de fechar a partida. Era atleta da quadra 5. Jogo encerrado na quadra 5. Everton da Rocha, Andrade de Paula. Jogo encerrado então na quadra de número... Ó, quadra 4, 5, 3, 4, 5, 6 e 7 jogos já encerrados. Tá? Nós temos jogo ainda acontecendo na quadra 8. Deixa eu mostrar para vocês, ó, para pontuar. Quadra de número 8, nós temos jogo ainda acontecendo, 15 a 15, primeiro set. Enquanto vocês ficam aí com o jogo da quadra 1 e 2, eu vou posicionar melhor, porque não teremos mais jogo agora aqui na quadra 7. Então, deixar bem fechadinho ali, ó. Beleza. Ah!
Esse é o jogo da quadra número 8, que eu falei para vocês. 16 a 16. Miratos e Paulista. 17 e 16. É o jogo da quadra 8. Aí nós temos jogo lá na quadra 1 e 2 e só. Então apenas 3 jogos para encerrarmos a programação desse primeiro dia da competição. Isso aí, não ganhou, que pena, quadra 1, tô mostrando aí quadra 1 e quadra 2, perdeu os dois, ó, que pena, treinar, praticar, foco, tô sabendo que talvez vai sobrar uma data, Márcio e Fábio, pela ordem é de vocês, então talvez teremos uma etapa do Paranaense em Matelândia, é, tô sabendo, já tô me apressando aqui, eu vou aí pra Matelândia conhecer todos vocês, dar um abraço em toda a cidade. E quem sabe não, se eu for e eu vou, né, já fazer a transmissão da etapa do Campeonato Paranaense de Badminton direto de Matelândia. Se preparem, Reteiro MKT chegando com tudo em Matelândia para a etapa do Paranaense. Ó, oh, que pena, Márcia Cabral também aqui, ó, meu filho não pôde participar, acabou dando WO, infelizmente, a Márcia Cabral. Nada grave, né, Márcia? A não participação dele aqui, né? É a nossa torcida. Ó, vou pedir uma cola. Ah, nem preciso, né? Nem preciso. Resolvido. A torcida tá forte aqui. Guilherme, o atleta do Miratos. Mas quem tem o set point é o atleta do Paulistano. Set point pra ele. 21-19. Fechou o primeiro set. Ó, só a virada de quadra, o atleta do Paulistano, 1-7-0. Quadra 2 encerrado, então vamos posicionar a câmera na quadra número 1. Apenas na quadra 1. 1. Isso aí, mais um pouquinho. Aí, isso, obrigado, Célio. Então estamos acompanhando agora o jogo da quadra número 1. E nós temos ainda o jogo na quadra número 8. Quanto está o jogo da quadra 1? É a pergunta do Alex Dias. Matheus Nunes também entrando agora. Uau, muito bom, Márcio e Fábio. Isso aí. Se a federação liberar a data para a etapa do Paranaense ser em Matelândia, a Reter Marketing vai em Matelândia para a gente transmitir a etapa do campeonato estadual lá. Tá bom? Vamos preparando lá o porco, o boi, vai ter churrasco. Vamos fazer uma bela festa, uma bela transmissão aí da etapa do estadual. José Eduardo Valério Munhoz fala o placar da quadra do jogo do Pedro do SESI São Paulo. É o jogo da quadra número 1. Nesse momento, 3-2 para ele. Ele está no serviço, 3-2. Perdeu o primeiro set e deve estar vencendo... vencendo não, 3-3 agora nesse momento, tudo empatado no set. Como foi o jogo do Gross? Não sei aí, Graziella, por favor, você pode acessar o aplicativo Tournament Software, que lá você vai conseguir saber como é que foi o jogo, as parciais, duração, até o número, qual era o número da quadra que ele jogou, tá ok? Vou ficar te devendo essa, minha amiga, tá bom? Parabéns, Rafael Gross, ó, vai lá e faz, filhão. Então ele ganhou, Graziella, agora até eu fiquei na dúvida aqui. Confirma pra mim, Rafael Gross venceu a sua partida?
7-6 ou 7-8 na quadra de número 1. E nós temos o início do segundo set na quadra de número 8, o atleta do Miratos e do clube paulistano. Um a um no segundo set. Dois um para o atleta do paulistano, que venceu o primeiro set, né? Três um no segundo set. Vamos lá então para a quadra de número um agora. No detalhe para vocês. Ah, que bom, Grazielli. Parabéns. Filhão ganhou. Isso aí. Que horas começa amanhã a transmissão? Eu preciso dessa informação meio rápido para vocês, né? Ah, mas vocês podem me passar essa informação, na verdade. Lá no Tournament Software, vocês vão ter ali a confirmação qual é o horário do primeiro jogo. É sempre assim... Primeira rodada é às 8 horas, 7h40. 20 minutos antes do primeiro jogo, já vai ter o link aqui no Facebook. Primeiro jogo é às 9 horas da manhã, 8h40, nós estaremos ao vivo aqui pelo Facebook. Eu acabei esquecendo mesmo de confirmar a programação de amanhã. E o árbitro principal está retirando os equipamentos das quadras, né? Os tablets que fazem, quando conectados, emparelhados com a televisão, que fazem as informações do placar nas TVs. Intervalo na quadra de número 1, então vamos lá para a quadra de número 8. Atleta do paulistano com 2 pontos de vantagem no segundo set, ele que já venceu o primeiro também. Seis, quatro, dois pontos a diferença. Na quadra de número 8. Ó, momentos finais ali de segundo set na quadra de número 1. Ah, então vamos acompanhar mais um pouquinho. 13-11. Jogo, pessoal que estava pedindo, o jogo do atleta do SESI. É isso aí. O Davi Rodrigues Santana entrou agora aqui na transmissão conosco, 10 horas e 17 minutos, que bom. Entrem nos comentários, eu deixei o atalho para o Tournament Software, que é o aplicativo de gestão da competição. Vejam lá o horário da primeira rodada de amanhã, 20 minutos antes, e estaremos já com o link disponibilizado no Facebook. Mais comentários chegando. É a Joelma Viana. Que bom que você está aqui valorizando e apoiando a transmissão. A Elaine Orbolato, obrigado pela bela transmissão.
Eliane, fica aqui o convite. Tudo isso foi apenas o primeiro dia de competição. São 13 horas ao vivo. Estamos apenas no primeiro dia. Continue com a gente, CBBD, Confederação Brasileira de Badminton, aqui no Facebook. Vamos junto até o domingo com muitos jogos. Eu não entendi o... Ah, beleza. Ó, o primeiro jogo amanhã é às 8h30, tá? Então, o primeiro jogo amanhã será às 8h30. Então, 8h10, 8h10, já teremos link aqui no Facebook para vocês acompanharem a programação de amanhã. 8h10, link do Facebook liberado. 8h30, já com a primeira rodada da competição. Agradecer mais uma vez, valeu Célio, já foi atrás, já levantou a informação, já atualizamos aí a todos que estão conosco acompanhando os dois últimos jogos da rodada deste primeiro dia de competição, 9-7 para o atleta do paulistano, ele que venceu o primeiro set. 8-7, um ponto abaixo o Guilherme, atleta do Miratos. Dois pontos a vantagem do atleta do paulistano. Dez, nove, tudo igual. Acompanhando aqui, acabei esquecendo do jogo da quadra 1, me desculpem, jogo encerrado. Jogo da quadra 1 encerrado. Neste momento. Então, último jogo. Vamos aí direto. Na quadra número 8. 11-10. Guilherme do Miratos em vantagem agora nesse segundo set. Ele que perdeu o primeiro set para o atleta do paulistano. Olha, Alex Dias. Chegou agora o teu comentário aqui. Ó, quadra 1 tá acabando. Me desculpa, cara. Fiquei aqui olhando tanto o jogo, o placar da quadra 8, e eu pulei a quadra 1, perdi os pontos finais da quadra número 1. Placar já desligado também, não sei como que foi, apesar que o atleta do SESI está vindo para cá. Deixa eu só confirmar. Ó, consegui aqui a informação, eu perdi o match point, mas o Coutinho que estava na quadra número 1, atleta do SESI, não deu dessa vez, tá? Ele acabou perdendo a sua partida. Então o jogo da quadra número 1, o Coutinho não teve sucesso, perdeu a sua partida. Seguimos aqui, quadra de número 8, o último jogo da rodada. 11-10 no segundo set, primeiro set vencido pelo atleta do clube paulistano. Onze a 11, tudo igual. Tomando ares de Copa Davis, de jogo de futebol aqui, a torcida
do Miratos, tentando transmitir apoio aí para o seu atleta, o Guilherme, com um ponto de vantagem nesse segundo set. Onze, Guilherme do Miratos, 4 pontos acima nesse jogo que fecha a programação do primeiro dia aqui da quarta etapa do Circuito Nacional de Badminton, direto de Camboriú, em Santa Catarina. Mais uma vez aproveitando para agradecer os parceiros que estão viabilizando a realização desta competição. Obrigado, Centro Cultural da Ásia, em São Paulo, Federação Catarinense de Badminton, Prefeitura de Camboriú, Comitê Brasileiro de Clubes, Decathlon Perfly, Badminton Brasil e Confederação Brasileira de Badminton. Sequência de ataques e defesas, e drop shots, e bolas fundas, lances ao fundo da quadra, mas o atleta do paulistano levou a melhor, 13-16, ele está 3 pontos abaixo, mas ele já venceu o primeiro set da partida. Quatorze e dezessete, um com muito apoio de torcida, o outro com muito foco, um pouquinho atrás. São 3 pontos a diferença para o atleta do Miratos, mas o atleta do paulistano já tem 7-0. Out. A diferença agora é de 2 pontos. 15-17. Dezesseis, dezoito, 2 pontos permanece a diferença entre o atleta do paulistano e o Guilherme do Miratos do Rio de Janeiro.
Caiu. É só falta um ponto. Um ponto é a diferença. Vamos, 17-18. Momentos finais da última partida do primeiro dia da competição. Direto aqui do ginásio de Camboriú. Tudo igual. 18-18 no segundo set. O atleta do clube paulistano tira a diferença e iguala no segundo set. Tudo empatado, vamos lá. Lembrando que amanhã o sinal, o link da transmissão já estará disponível às 8h10, com o primeiro jogo às 8h30 da manhã. 19-18, vira, passa à frente o atleta do Miratos. O atleta do paulistano esteve atrás em todo o período, todo o segundo set, consegue agora virar para 19-18. Dezenove a 19. É match point nesse momento para o atleta do paulistano. 20-19. É agora, é hora de ter nervos de aço. Não cometer um erro não forçado bobo para fechar a partida em 2-7-0. 20-19, match point. O atleta do Miratos precisa fechar se quiser ainda permanecer vivo na partida. In. É dentro. 20-20. Tudo igual. Agora são necessários 2 pontos de diferença para alguém levar. Jogo top esse, hein? Entre em contato comigo, preciso de um favor. Professor Rogério, 68. Ok. Já que você me mandou. Professor Rogério, depois eu mando uma... Eu vou entrar em contato com você através do WhatsApp, tá ok? Eu entro em contato com você pelo WhatsApp. Mais uma virada, o jogo vai e volta, 21-20. Match point de novo para o atleta do paulistano. Thank you.
mosquitinho aqui incomodando. 22-21, mais um match point. E com esse, essa bela deixada muito bem executada, 23-21, não deu para o atleta do Miratos. Batalhou, brigou, lutou muito, se jogou no último ponto, tentou um rolamento, mas não deu. Parabéns aos dois atletas. Temos que agradecer pela oportunidade de ter acompanhado uma belíssima partida, uma disputa emocionante nesse jogo que fecha a programação do primeiro dia do Circuito Nacional de Badminton, quarta etapa, direto aqui de Camboriú. E com essa belíssima imagem desse painel gigantesco, eu me despeço de todos vocês, reforçando o convite para que amanhã, a partir das 8h30, estejam todos comigo aqui em mais um dia de competição. Amanhã, sexta-feira, a primeira rodada é às 8h30, a partir das 8h10, o link já disponibilizado para vocês acessarem, tá bom? Eu sou o Rafael Santana, agradeço a participação de todos vocês, foi um dia muito bom para primeiro dia de competição. Temos mais 3 dias e amanhã, a partir das 8h30, com a primeira rodada da sexta-feira. Tá bom? Bom descanso a todos, bom retorno, uma boa noite e nos encontramos amanhã pela manhã. Um abraço e valeu, gente!